O CIMAD conta com equipamentos únicos no país, como a impressora 3D Object 1000 Plus, além de ser um dos centros mais avançados de manufatura aditiva da América do Sul e o único laboratório da UFRJ com esta tecnologia. O CIMAD tem a capacidade de imprimir peças em metal e em resina com até 1 metro e em diferentes materiais, o que oferece ao NIDIF uma versatilidade de produção enorme e que pode alavancar as pesquisas desenvolvidas pela UFRJ em todas as áreas de conhecimento, além de permitir que empresas de diversos segmentos possam investir em novas tecnologias. Uma das primeiras peças que nós vamos imprimir aqui nessa impressora vai ser uma válvula de completação inteligente, praticamente tamanho real, 1 para 1. Nessa válvula, nós vamos utilizar métodos de velocimetria ótica para identificar o que está acontecendo lá dentro. Nós iremos fabricar essas mesmas válvulas em ligas metálicas industriais. E com essas válvulas, nós podemos fazer ensaios em condições mais severas de vazão e de pressão. E o NIDIF tem ele é formado por 7 laboratórios. E esses laboratórios, eles têm unidades de apoio. Uma unidade importante de apoio é o Centro Integrado de Manufatura por Adição de Massa. Esse centro, ele foi apoiado pela Petrobras. A Petrobras tem sido muito generosa com as universidades, no que tange a pesquisa e desenvolvimento tecnológico. Foi um projeto relacionado à erosão. A impressora em resina, nós poderemos construir peças que serão peças transparentes, que nós poderemos observar com muito detalhe o escoamento dentro da válvula de completação inteligente. E a impressora de metal será utilizada para que a gente faça ensaio localizado da erosão ela própria, como ela acontece lá dentro. Então, essas duas impressoras permitirão que a gente tenha uma ideia de como a dinâmica do escoamento provoca o desgaste na peça e como ela reduz a vida da peça. E isso só será, de novo, possível porque esse equipamento está disponível e ele é capaz de construir válvulas em escala real. O CIMAD, o Centro Integrado de Manufatura Aditiva, inaugura uma nova linha de pesquisas aqui no laboratório. Além das áreas clássicas de engenharia e mecânica dos fluidos, na qual nós estamos acostumados a trabalhar, nós poderemos também começar a prestar serviços para a sociedade e também para outras áreas de conhecimento, como o pessoal da saúde, arquitetura, design, terapia ocupacional.